Por aqui sais da monotonia, desde que tu venhas sem rancor. Se nervoso estás quase a estourar, convida alguém para te guiar. Deve vir pela estrada já. Vamos, Maxi! Mesmo assim, antes ficar parado, mesmo assim, hei de engolir um sapo. Olha! A ideia guiar é de fugir, que chato é. Decidi-me, é que vou vomitar. E nada vai ralar-me, pois estamos a avançar. Atrás do mapa vamos-nos guiar. Rock Santo, não me esqueças, hei de voltar um dia. Talvez até mais doido do que eu sou. Max, relaxa pela estrada fora. Numa boa, sem sair de mal, que assim vou rebentar. Vamos lá cantar, sem desafinar. E a seguir também chorar. Seguindo por essa estrada vou. A minha pressa não me interessa, pois já terei 70 e tal no dia que vais da prisão. Estou aqui a passear contigo. Como diz o mendigo, eu sou. Vejam só! E Califórnia, desde já! Cuidado, não! Mas vou pensar que agora a dona disto só! Comigo vai o Maxi. A Beverly Hills, ver o Rei Leão. Cada dia traz uma aventura, cada dia outra direção. Vamos viajar por mais um dia. Se eu pudesse também ia. Que quem me prende aqui, a vida é livre assim. Que maravilha abrir.